Você pegou um atalho. Mas não. Você trapaceou, Diana. Eu só queria. Essa é a verdade. Essa é a única verdade e só a verdade importa. Mas eu teria vencido se você tivesse deixado. Mas não venceu. Não pode ser a vencedora, porque não está pronta para vencer. E não há vergonha nisso. Vergonha é conhecer a verdade e não aceitá-la. Nenhum herói de verdade nasce de mentiras. A sua vez vai chegar, Diana. Quando? Quando estiver pronta. Veja a guerreira dourada Astéria. Ela não se tornou uma lenda sendo precipitada, mas sim com verdadeiros atos de bravura, como paciência, dedicação e coragem para enfrentar a verdade. Um dia, você será tudo o que sonha e muito mais. E tudo será diferente. Este mundo ainda não está preparado para tudo o que você fará.